E se eu quiser anotar neste programa e me lembrar do que ele fez? Bem, eu posso adicionar em seu o que são chamados de comentários. Com ../, duas barras, você pode escrever uma nota para si mesmo, como pedir ao usuário pelo X. Então, aqui embaixo, eu poderia fazer algo como pedir ao usuário pelo Y, apenas para me lembrar do que estou fazendo lá. E aqui embaixo, realizar a adição. Agora, neste caso, não tenho certeza se esses comandos estão realmente adicionando tanto assim, porque no tempo que levei para escrever e eventualmente ler esses comentários, eu poderia ter apenas lido as três linhas de código. Mas à medida que nossos programas se tornam mais sofisticados e você começa a aprender mais sintaxe, que, honestamente, você pode esquecer no dia seguinte, na próxima semana, no próximo mês, pode ser útil ter essas notas para si mesmo, que o lembrem que o seu código está fazendo, ou talvez até mesmo como ele está fazendo essa coisa. Com esses primeiros programas, não são realmente necessários, realmente não acrescenta muito à nossa compreensão, mas é um mecanismo que você tem disponível que pode ajudá-lo a realmente se lembrar ou lembrar a outra pessoa o que está acontecendo. Bem, vou reexecutar isso novamente nesta versão atual, Make Calculator. E aqui também, você pode pensar que estou digitando loucamente rápido, e não é isso, estou pressionando muito em Tab. Então, acontece que no Linux, o sistema operacional que estamos usando aqui na nuvem, mas na verdade o Windows e o Mac hoje em dia também suportam o preenchimento automático. Então, se você tem apenas um programa que começa com C-A-L, você não precisa terminar de escrever Calculator, você pode simplesmente apertar Tab, e o computador terminará seu pensamento para você. A outra coisa que você pode fazer é, se você pressionar a tecla para cima e continuar, você vai percorrer todo o seu histórico de comandos. Então, aí também, eu tenho poupado algumas teclas pressionando a tecla para cima rapidamente em vez de redigitar a mesma coisa de novo e de novo. Apenas mais uma pequena conveniência para tornar a programação e a interação com a interface de linha de comando ainda mais rápidos. Muito bem, vou apenas me certificar de que está compilado na forma atual. Os comentários não têm impacto funcional. Essas coisas verdes são apenas notas para si mesmo.